E mandar um salve pra minha tropa. E já pedir pra que não se esqueça: se você não se inscrever e deixar o like, você vai sentar na minha cabeça. Vocês é feio demais, doido. Ó, presta atenção. É, esse vídeo não é recomendado para menores de 13 anos. Vocês é feio demais, doido. Ó, presta atenção. É, esse vídeo não é recomendado para menores. Não é recomendado para menores de 13 anos, aí é pica, mano. Você que tem menos de 13 anos aí, desgraçado. Você não assiste, não, vagabundo. E deixa eu falar. É, eu gravei a call das minas aí, só que eu ia fazer a mesma coisa de sempre. Era pra mim narrar o vídeo, entendeu? Só que como a call ficou, velho, ficou muito escrota a call, ficou muito engraçada. Eu fiquei rindo sozinho, porque eu não podia conversar. Então eu fiquei rindo no fundo, tá ligado? Só que eu não podia falar, porque se eu começasse a falar, cortava a gravação. Aí eu falei, aí eu fui deixar a call, entendeu? Eu falei, ah, vou postar assim mesmo, ficou muito foda, eu ri pra caralho. Então vou postando aí pra vocês aí. Quem gostar, deixa o like, se inscreve no canal e compartilha o vídeo pra E geral. pega no meu Beleza? pau. Fica com a call aí, tamo junto, valeu. 2019. Ah, não. Meu Deus, gente. Quem foi passar essa cara? Ah, meu Quem foi? Deus. Quem foi, gente? Ai, gente, eu não posso perder ponto, não, gente. Peraí. E eu acho que o vídeo ficou bom. Matei pra caralho no vídeo, mano. Do céu. Ih, eu passo a roupa de vaca. Eita, mamãe! Meu Deus. Pedriça, papona. Eu tava te ajudando, amiga. Meu Deus. Dano. Ó, começou, começou. Cadê a? Começou. Nossa, você já pegou a arma dele? Ó, deixa eu explodir esse barril aí. Tá de perto. Ele passou por perto? Foi de barril? Acho que passou, amigo. Gente, Ah, sem que essa roupa de tivesse vaca dado. aqui, gente. Não, mãe. Fica azul quando visualiza. Caramba, mãe. O homem é chato, mano. O homem é chato. Pega a lenda. Nossa, você desceu papo muito, cara. Puta merda. Não, você falou que tava miado. Aí eu fui pra cima. Teu amigo não fala não, Lari? Lari. Ô, puta. Que isso, gente? Ô, puta. Ô, puta, mano. Meu pinto tá alto, peraí. Poxa, meu pinto tá alto, ela falou. Do nada, eu tô aumentando assim. Não é, não, é o jogo mesmo, tá assim. É do jogo? Essa merda. Tem ninguém usando Wi-Fi aqui, só eu. De repente sobe essa. O pinto Ó. muito alto, tá pra 600. Agacha. Né, você joga numa boa. Ó, tem cara aqui embaixo. Tem cara aqui, ó, gente. Ó, já jogava com a de rush já e no primeiro coisa, Nessa. ó. Analógicozão. Não, Lari. Pelo amor de Deus. Ah, dessa. Nem vou te falar. Começou. Todo Nicolas Cagezinho. Eu não vou nem me meter nessa briga aí, não. Não, eu vou até ficar longe Não dela, me meto, mano. não. Eu não vou nem me meter, não. Vou me meter, não. Ah, Sabe não. por quê? Tá, É briga de duas. Não, é briga de piranha. Eu não me meto, não. Não vou ver mais você também, filho da mãe. Eu tô sem kit. Cara, eu não tenho nada ainda, velho. Odessa, fica me xingando, quer que eu vou ver ela ainda. Vai vir me ver aqui, eu vou chupar essa tua quereca. Vem aqui. Eita! Eita, desgraça! Eu sabia que era pesado assim, não. Eu falei menor de 13 anos, esse vídeo não é pra menor de 16 anos, tropa. Pelo amor de Deus! Não é pra menor de 16 anos. Tu vai ver ela? Ela vai vir me ver. Sai fora, marcar um motel e tudo já aqui. Vai Ah, chupar a vai ficar xereca dela, filho. com Eu vou. Vem É, também, nossa, Dessa, vem gente. também. Não, quero não. Não pode Vem, chupar o dela. Não, quero não. Eu acho que você também, amiga. Vem. Não, quero não. Vai chupar o meu, eu, hein? Vai chupar o dela e vai chupar o meu, você tá doido? Nath, meu Deus.
Vem, amiga. Ele escuta isso, Nath? Ele não tá em casa, não. Não, mas ele escuta. Tá em casa, mas ele escuta. Normalmente ele escuta. Ele escuta. Ele não tá em casa, obrigado, meu bem. Não? Ele não fala nada, não? Não, ele já sabe que a gente é vagabundo, a gente não presta. A gente, ela que faz as coisas. Você presta, Lari. Fica Larissa, você presta, mente. Larissa. Fica pôr em minha vale mente nada. Aí, eu, hein? Deus, tá doido pra me dar, Deus. Ah, faz tempo. Ah, faz tempo. Você que não percebeu. Faz tempo. Então, eu, viu? Oi. Vou te comer, Deusa, calma. Então. Primeiro vou comer a Lari, depois eu te como. Ai, que medo. Pode, Lari. Pode, Lari. Meu Deus. Primeiro a Deusa, depois eu como. Gente, não, eu vou pra igreja. Nós três suruba, já é? Nós três, eu vou pra igreja. Surubinha, pra igreja. Surubinha de não. Leve, Deusa. As mulheres queriam fazer uma surubinha no meio da calma. Não custa nada, eu amiga. Não custa nada. Tá negando suruba, véi. Ô, Nath. Oi. Evangélica, que era crente. A Deusa? Ah, tá. Tá bom, tá bom. Eu tô no caminho. Eu, hein? Eita! Pega M4A1. Eita, eu não. Vamos, chama XL já. Não sei já não, gente. Porra, eu não achei nada de bom ainda, véi. Ó, oh, vai ter personalizada mais tarde, Nath, eu odeio isso. De quem? Da Guilda. Ah, beleza. Aí depois fica, não que eu matei fulano com um tiro na cabeça. Com tiro na cabeça. Eu ainda desço, hein? Tiro na cabeça. X1, eu ainda desço. Vê só. Vou te matar, Deusa, tu vai ver. E matar o quê? Vou te matar de prazer, bebê. Mas a turma da Guilda fica brava, cara. A gente tem um tiro na cabeça que já fala que é bugador. Né? Eu não faço bug. Eu também não. Eu não sei fazer. Tu faz sim, Lari. Lari, tu faz. Que Lari, faço? Larissa. Larissa. Você ah, faz, Larissa. Eu faço bug nessa. Faz. Faz bug. Eu sozinho no meio do mapa, tropa. Doidão, 30 vivos. Palavrão aqui, ó. Que foi, gente? Gente, quer dizer que vocês estão se encontrando. Scar, pera, Scar, claro. Vocês são muito baixos. Mas na Pernambuco ninguém vem me ver. É, né, querida? Fazer o quê se eu sou gostosa? Fazer sua... o quê, né, não, amigo? Sua sobrinha, mãe. Fazer o quê se eu sou gostosa, bebê? Fazer o quê se... Vem também. Vem, Deus, também junto. Escarreinava, né, Trama? Vem, amigo. Fazer uma surpresa. Sem CR7, sem CR7. Vai ver pra ela vir pra cá, de um jeito. Pois é, filho. Vamos nós três se encontrar e fazer uma suruba louca. Dois donas de balinha. Uma suruba louca. Ô, Deus, o marido dela falou assim: é, não sei o que, você vai perder. Aí ela falou assim: que quem tá perdendo é você, não sou Oxi. Eu. Olha um cara aqui, mano. Meu Deus, me Mari! Tadinho. Pega, o homem é chato, mano. Tadinho. Eu dou mesmo, eu não vou me expor porque o menino tá aqui, ele não é obrigado a ouvir essa baixaria. Eu não vou me expor, o menino não é obrigado a ouvir baixaria. Mas, pra bom entendedor, meia rodela basta, né? Meia rodela. Então. Tá, mas não presta. Digamos que mais tarde vai ter. Depois, dessa eu vou me pôr. Amiga, é bom, amiga. Experimenta. Você já jogou com a HIV? Não, nunca. Meia rodela. Ele não fala. Ele tá mudo. Eu peguei lança? Vou jogar de lança, não. Horrível de lança. Eu peguei lança, não, eu acho. Não jogo de lança, não. Não sei nem jogar lança. É, amiga. Oi. Tu já deu? Eu não sei se vocês gravam, tá ligado, tropa? Vocês gravam pelo celular, mas gravar pelo celular você não consegue conversar. Não sei os de hoje, né? Mas os de antes não dava pra conversar e gravar com a calma, mano. Não.
Amiga, é bom pra cacete. Você já deu ou não? É muito bom, amiga. Ela deu o quê? O caneco? O que é, Deza? Pelo amor de Deus. A primeira vez dói, tá, amiga. Mas depois não dói mais. Acho que é o caneco. Você tava falando do caneco, eu acho. Do rabinho. Experimenta, amiga. Experimenta. Eu boto fé, amiga. Amiga, você botou por causa de mim. Eu botei fé de quê? A Deza. Eu tô com medo de eu não jogar com ela. Ela voltou. Eu boto fé, amiga. Eu boto fé que você vai fazer e vai adorar. Aí, Lari. Amém, que peste. Experimento. Amém. Vou experimentar uma hora. Meu Deus, eu vou converter. Vocês conseguem ser pior que a Luísa, cara. Pô, eu não matei ninguém, gente. Cara, você rouba muito kill, velho. Pela fé. Matei. Os dois que eu fui matar, desse é pra ó, ó a movimentação, pega. Eita! O cara arrudiou a casa? Arrudiou. Ó, ó. Ô, pega! Arrudiou. Aí é movimentação pro play, porra. De enfeite. De enfeite. Nossa, aqui tá muito frio, tá frio aí dessa. Ah, aqui tá, quando eu ligo o ventilador. Frio pra porra, meu amigo. Frio aí pra tá porra. Também, Nath. Nossa, oxi. Que dó. Puta merda. Só um. Desse pra jogar de luva, jogar. Você nem pulava, eu tinha preguiça, mano. De ficar apertando os botões. Só uma conchinha peluda mesmo. Meu, que é isso, frio? Conchinha ai, peluda, é. Amiga. É o cobertor peludo, amiga. Oxi. Nossa, e eu que fui trabalhar madrugada inteira, acordada no frio. Que trabalhar? Tu não falou que louco tava na farra, piranha? Dano? Dano? Trabalho bom, tava hein? Dano. Trabalho bom. É. Mas essa época aqui era massa, sabe por quê, mano? Gravar vídeo assim? Porque nessa época eu não era conhecido, mano. Vai saber. Hoje não tem jeito. Se eu entrar numa desgraça de um aleatório, eu mudar meu nome, mudar tudo, os moleques já sabem que é eu, velho. Tava lá na jogando que trabalhando, eu, hein? É, tava feliz, trabalha, né? Trabalhando só, feliz. Só trabalhei sábado e domingo. Foi, eu fui com o meu irmão. Sério? Uhum. Tá. Ele é DJ, né? Ele é DJ? Ele é DJ? Gato, ele é gato, ele é gato. É, ele é casado, dá licença, tá? Ah, então, Raul, não quero nada com homem casado, não. Dá licença. Eu acho que... Eita! Isso aqui é hack, isso aqui é hack. Gente, tô passada. Oi? Com essa baixaria, continua. Oi? Eita, tô passada com a baixaria, gente. Poxa, demais, sabadão, pra dizer. Caramba. Imagina aí, mano. 2 anos atrás eu jogava assim, tropa. Eu era bom já, mano. O mobile, agora vai jogar assim hoje. Aí é o boteco. Zé Dropinho. É, não é a Lari. É uma é Zé Dropinho, a outra é Rouba Kill. 2010, 2010, é. 2010, essa época. A rouba kill é Lari. Ó, a Deza tá tomando tiro. Eu não, eu caí. Cadê o gelo em pezão? Uma voadora ali. Eu tinha um problema, eu não botava gelo, mano. Normal, não. Quero ver um gelo em pé, um gelo em pé. Acho que aqui não sai muita besteira daqui pra lá, não. Elas não falam muita besteira, não, acho. Bexiga, nossa, a gente já tomou, não achou ninguém. Sim. E eu tô pulando igual perereca aqui, igual puta pulando pinto. Tem sim. Tem. Pra me tomar um capa, né? Queria. Pegou, oi? Pegou já, pegou. É o quê? É o quê, Deus? É a WM. Nossa, o Idris tá jogando muito de AW, o menino pra jogar bem. Quem? Quem? O Idris. Ah, o Idris. Pô, o Robson joga bem, amiga. Joga. O Robson? Catapimbas, meu. Quando ele quer. O Duo comigo, eu sempre carrego ele. E ele fala que quem carrega é ele, tu. Ele fala que ele que sabe. Carrega você. Mentira, nossa, ele não sabe, Deus, tem gente. Com ninguém, não. No Duo sempre cai a internet dele. Nossa. Ah, um drop. Eu jogando no Duo com ele, caiu também. A do... quando ele voltou, tinha dois caras. Assim, Delta mesmo, também. Dois.
A W também. Ele, cadê? Eu fui matar ele, meu Deus. É, esperando só dar um vacilinho. Eita, sensibilidade! Quebrou. Eita, tomei uma W usada por cima da orelha, mano. Pra ninguém ver onde tá. Ah, já sei. 22 vivos ainda, ó. 22 vivos, tropa. Achei. Não tá miado. Ah, levei. Do outro. Traz. Oxe, vem. Tem como tu me salvar, Lari? Eu nem ia pra salvar ninguém. Eu queria fazer aqui, mano. Em cima, amigo. Eita! Boa, Nath. Pode vir. Tem gel. Então foi ele que me derrubou. Da onde? Tinha cola da outra. Caramba. Oxi! O Udso tem mais curtida do que a gente. Palhaçada. Sabe por que é famoso, é? Famoso. Eu, hein? Agora tu vê. É famoso. Palhaçada. Eu não matei ninguém. Ai, tô tomando tiro. Sai daí, amiga. Tem cara aí. Aonde, amiga? Não tô vendo ninguém. Ah, eu tô do outro lado. Ah, tô cercado. Que... Bota gelo. Ave Maria, tal da Sens. Ave Maria. Mata um aí, né, Lari? É caramba, aí, né? Vou matar como? Preciso matar também, não tô tá, achando tá. Ninguém, viado. Que é isso, amiga? Cara, em cima do morro. Ui, acabou o gel. Vem, Lari, sobe. Não, né? Tem que descer aqui, ó. Vamos descer, vambora. Mas, gente, vocês conseguem. Eu tava indo atrás de kill nessa época já. Não. Dois anos atrás eu... Eu tava dois anos atrás eu jogava... Poucos pontos. Ah, mano. Já pra matar. Ai, pulei. Tem mais nada. Eita, racudo da desgraça! Você é o melhor, rapaz! Mobile, qualquer coisa! Analisa meu kill aí, porra! Quem, lá? Carinha aqui embaixo. Quem é Strike, rapaz? Pé da lenda. Olha a puta, tinha na esquerda. Cadê a Lari? Ah, lá, derrubou o Lari, gente. Só tem cadê, um. Cadê ele? Tá aqui embaixo ele. Eu me derrubei. Tu se derrubou? Eu nem sei, eu acho que eu não dei buia nessa partida, não, eu acho, mano. Não tô conseguindo jogar. Preso aqui agora. Eu dei buia nessa partida, não, será, tá, mano? Tá frio. Não tem como. Ave Mario! Pega a Sinhas! É a tal da Sinhas. Vai, gente. Vai, não. Você tem que sair vai daí, pra ó. Onde? Tá saindo. Vai pra onde, Prian? Calma. Eita, o gelo! Pega o gelo do homem. Só tem um gel. Dá pra ele. Toma. Dá pra ele. Toma. Dá pra ele. Não sei. Não dá pra ele ou não. Que mentira. Olha a experiência de que jogo mentira, do homem. Que mentira, velho. Que mentira. Olha a experiência de jogo. Vai cair. Ele vai cair. Eu acho que eu vou derrubar ele, eu acho, mano. Quebrou de novo. Caralho, deu um travadão, meu mano. Ah, fechou lá. Fechou lá pros caras, amigo. Nath, tem cara aí, ó. Ligeiro. Olha o gelão na mão. Pega o homem. Eita, dois capas, deitei um. Amiga, gelo pra um lado. Aí, amiga. Tem muita gente. Ele tá aí na frente. Porra, aí eu vacilei. Mano, aí eu vacilei ter botado um gelo pra esquerda, mano. Mas é a experiência de jogo que não tinha. Você salva ele. Não dá, não vai dar. Salva, vai dar, vai. Tu tá indo errado, caramba. Não dá, amiga. Tem gente ali do outro lado. Isso, aí, dá. Taca gel. Eu não tenho. Tomei da esquerda de novo, do filho da puta. O cara esperou só me salvar, velho. Saudades. Mano, eu não botava gelo antes, mano. Eu era muito ruim pra pôr gelo, mano. Antes eu era um doente, viado.